O rei ouve o clamor. Aleluia. Glória a Deus. Como aquele cego clamou. Aleluia. E ele disse: veja. Aleluia. Ele está dizendo para nós: veja. Amém, Jesus. Veja. Veja. Aleluia. Amém? Amém. Que o Senhor continue nos abençoando. Amém. Podeis tomar os vossos assentos. Em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Oh Deus. Muito obrigado, Senhor Jesus. Que coisa. Tu és fiel, Senhor. Espírito renovado. É, Senhor. Diz ao teu marido e você chega daqui a pouco em casa. Oh, oh. Fala, Jeová. E Deus vai mudar para ler a história dele. Aleluia. Glória a Deus. Deus. Mas que demora é essa? O que é que ela está fazendo? Não chega. Deus está falando com ele agora. Oh, glória. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Qual é o marido que está preocupado? Como é que pode? Você. Ela. Tu e tu. Deus está dizendo que ele vai entender. Aleluia. Vem aqui, urgente. Aleluia! Vem aqui, glória a Deus! Patrícia. Deus está dizendo que ele vai entender, viu? Você e o marido. Viu? Ele vai entender. E tu vai entrar pelas portas da casa do Senhor abraçado com ele. Meu Deus! Glória a Deus! Quando tu chegar, vai chegar a sua vida. Meu Deus! Me dê um abraço. E você abraça e não vai entender. E neste abraço, aleluia. Deus vai começar a trabalhar no coração deste homem. Aleluia! Deus de poder. Segura na minha mão. Meu Deus. Quando tu abraçar, ele vai ficar no mundo. Uns instantes. Vem o Espírito. E a paz vai reinar na tua casa. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus te abençoe. Eu posso tomar.